Ó, isso aqui merece um vídeo exclusivo. Sabe aquele barulho na roda traseira que você nunca acha onde é? E você já trocou buffer, já trocou amortecedor, já trocou calço? Ó, aqui onde é, ó. Ó, aqui, ó. Essa peça aqui que fica solta aqui, ó. E aí essa barra estabilizadora aqui do eixo traseiro, ó. Aí você fica doido procurando, porque você, de fora do carro você não consegue nem ver essa barra aqui, ó. Aí você fica doidinho caçando. E, ó, onde é um barulho aqui, ó. Isso aqui quando passa em trepidação, ó. Então, quando o barulho na roda traseira ninguém acha onde é de jeito nenhum, tem grande possibilidade de ser aqui, ó. Exatamente aqui. É isso.